Beleza, vamos falar com o herdeiro da Jacobs. I got the fire in my breast and a gun in my hand. We gonna take back the last key fragment. E tem o último fragmento da chave. Claro. I'm sorry. Powder cellar? Okay. Well, that's where my family cascades our signature gunpowder. Ah, sim. Parece que a última parte da chave tá na cela de pó, mas no sentido de pólvora, uma coisa assim. Certo. A gente vai se infiltrar lá na cela e ele e o Sr. Hammerlock vão dar ajuda aqui no backup. Vamos nessa. Então vamos falar com o Clay. Deixa eu ver aqui, cadê o Clay? Meu Deus do céu, o tamanho desse mapa. O Clay tá aqui e fast travel, sucesso fast travel, só alegria. Certo, e agora? Deixa eu ver aqui. O Sr. Hammerlock tá dizendo que não pode perdoar com a irmã dele, com e tal, que ainda sem a irmã dele, que ele queria ter a chance de conversar cara a cara com ela. Bom. Paciência. Ele tá pedindo a chance de poder conversar com ela. Pra ele simplesmente não meter o balaço na cara dela. Pra gente poder conversar um pouquinho antes. Opa, munição, sua alegria. E agora a gente tem que ir pra onde? Ah, meu pai amado. Aqui. Aqui é onde a gente tem que ir. Tem que seguir o Clay. Vamos pegar o carro. Opa. Ok, vamos pegar o carro. E parece que agora essa última parte da chave vai ser sinistra pra caramba. E vamos pegar o carro. Meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui que meu computador quase travou. Vamos botar aqui esse veículo e vamos sair dirigindo esse negócio. Isso. Vamos pra cá. Meu Deus, eu sempre tenho que tomar cuidado aqui. Pois é, meu computador não é muito indicado pra jogar Borderlands, não. Eu ainda tô com um computador velho, tenho um processador velho. Aqui é um i5, 4440. Memória aqui é DDR3. DDR3 de 1333, viu? Tudo bem que são 12 GB, um pente de 8, um pente de 4. Então dá 12 GB. Então o computador é velhinho. Tem hora que ele vai travar mesmo. Pera aí. Onde é que é? Pai? Seu negócio aqui, mano? É pro lado de cá? Ah, é aqui mesmo. Onde é que é? É esse buraco aqui? É esse buraco aqui mesmo. Vamos nessa. Ué. Ah, sim. Pensei que o jogo tá. Ok. Só que por que diabos é que eu tô sem nenhuma arma? Ah, como acabou a missão, aquela arma que era de nível 26, eu não posso mais carregar ela. Se eu não tô enganado, foi isso, né? Por isso que a arma sumiu da minha mão. Ou o cara pegou a arma de volta, sei lá, alguma parada desse tipo, sei lá, velho, alguma coisa assim. Mas, cadê nível 26? É, a arma... Deixa eu ver aqui se eu consigo pegar arma, tipo, pistolas. Cadê as pistolas? É, a arma sumiu. Tem essa pistola. Não, isso aqui é. Pessoal aqui da. Era da Jacobs, né? Pois é, a arma sumiu. Tudo bem, velho. Tudo bem, eu boto outra arma aqui. Aquela arma foi boa. Mas tem essa bazuca aqui da Atlas que eu nunca consigo usar direito. Tem essa pistola da Tidior. Deixa eu ver o que eu tenho. Isso aqui é bazuca. Beleza. Essa shotgun é linda demais. E tem esse assault rifle. E deixa eu ver aqui. Isso aqui, nada disso aqui eu posso usar. Beleza. Mas eu posso usar a pistola. Eu tô sem negócio de gelo. E posso usar. Opa! Tem essa aqui. Sprinkler. Que também é uma arma lendária. E tem isso aqui. Tem isso aqui. Tem isso aqui. Nível 19. Essa é Storm que não. Não foi legal, velho. E tem essa aqui da Torg. Vou tentar botar aqui o quê? Essa pistola. Essa pistola pode me dar uma ajuda legal. Vamos nessa. Fala, feio. Fala,
Ah, odeio quando esse jogo faz isso. Ah, só tenho que seguir ele, tudo bem. Pensei que ia ser mais difícil que isso. Ah, pegar aqui um pouco de munição, né? Que linha de ferro. Certo. E aí, a Mara tá falando sério que o túnel secreto é por trás da cachoeira. Eu acho que isso aqui é uma referência ao Batman, né? Opa, vamos lá. Vamos pra essa área. Pronto, beleza. Oh, não sabia que eu podia fazer isso aqui. Beleza. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se tem algum escudo bom. Certo, isso aqui é o quê? É uma... classe mod? Não. Ah, não, a parada da Mouse. Beleza. Escudo, eu não posso pegar nenhum escudo aqui. Tudo bem, tranquilo. Nenhuma, deixa quieto. E eu tô com... deixa eu ver. Muito... eu tô com muita coisa. Deixa eu ver essa parada aqui da Amara. Classe mod. Classe mod, isso aqui é mais 3, vou vender ele. Isso aqui é 17. Pô, 17, velho. Por mais que seja parada interessante. Pô, essa arma aqui, queria guardar ela. Essa granada 25. Esse escudo, vai nessa. Esse escudo... nível 25, talvez eu use ele. Essa arma eu gostei dela. Vou deixar ela aqui, só um pouquinho mais. E tem o que? Essa bazuca da Torg. Deixa eu vender ele aqui. Essa bazuca aqui é muito legal. E essa parada aqui da Jacobs. E deixa eu ver. Aqui já começou a chegar essa parada nível 25, vídeo não sei quanto. Não vou vender nada desse tipo não. Beleza, vamos embora. A gente se vira com o que a gente tem mesmo. Atenção. Certo. Oh, pera aí. Nível 28 a galera aqui. Deixa eu ver se eu... é. Essa. Vem cá, meu Deus do céu. Não gostei dessa arma não, velho. Talvez ela... é. Talvez ela tenha um efeito melhor do que eu pensar. Tudo bem, vamos testar aqui só mais um pouquinho. Já que é uma lendária. Explodiu aí. Sei lá, vou apertar aqui esse negócio. E eu acho que essa arma ela tem um delay estranho pra atirar que eu não gosto. Ah, não. Não. Linda mãe. Aqui a granada. Oh, meu Deus do céu. Ela tem... usar habilidade especial em você, viu? Não quero nem saber. Não, essa arma não vai funcionar. Ela tem um delay muito grande pra eu começar a usar ela. E não gostei dessa. Essa é Sprinkle. Aqui, como é que é? Ah, essa aqui é melhor. Essa aqui eu achei melhor. Essa aqui tem o sistema da Jacobs antigo. Eu preciso... se eu apertar... ah, eu preciso apertar e ficar apertando no gatilho toda vez que eu atirar. Beleza. Oh! Toma aí. Mas o dano parece que é bom. O dano parece que é bom. Vai! Filho da mãe. Vai, filho da mãe. Opa, deu só estourar aqui. Sabia disso. Então, essa daqui eu acho que é mais jogo. Essa arma aqui da Jacobs eu acho que é mais jogo. Só que a Jacobs tem sempre a ver com acertar dano crítico, né? Deixa eu ver se na descrição aqui. Não. Tem menos dano crítico e mais velocidade de tiro. Mas também ela é uma arma que você atira com a velocidade que você aperta o gatilho. É, sei lá, vamos nessa. Vou tentar fazer um teste aqui. Opa! Tome! Beleza! O bicho saiu explodindo tudo. Deixa eu ver aqui. Opa! Pegar um pouco de munição, na manha. Opa, tem uma arma ali. Caiu no meio do nada. Tudo bem. E... mais munição, talvez? Não. E cadê? É, parece que a parada aqui... é isso aqui, né? Então... vamos apertar aqui. Beleza. Vamos dar umas porradas aqui.
Meu Deus do céu. Venha. Venha. Habilidade especial. Uhul! Ah, filho da mãe. Alguém me deu tiro. Opa, cadê, cadê? Então vai, vamos, sei lá. Cadê o Psycho que tomou uma porrada aqui? Opa, agora. Filho da mãe. Ah, filho da mãe. Esse Tink aqui. Mas esses caras são um nível muito alto. Que diabo tá acontecendo aqui, rapaz? Por que esses caras estão se explodindo desse jeito? Tome nível 25! Não, não morra. Jogando esse negócio em cima de mim, não. Deixa eu ver aqui. Hahaha. Que tá ali? É tipo um sniper aqui, né? Venha. Ih, rapaz. Meu Deus do céu, tá pegando fogo. Não. Fique paradinho pra eu conseguir acertar você. Só mais um pouquinho. Não faço ideia do que foi que aconteceu. Saiu tudo explodindo ao mesmo tempo. Ok. Opa, tem um cabra aqui. Venha. Beleza. Por que tem os cabras ficam se explodindo desse jeito, velho? Que inferno. Tô aqui de boa, os cabras ficam se explodindo, velho. Aí fica difícil, né, mano? Venha. Não. Tá vendo? Venha. Bilhete especial. Uhul. Kamehameha pra você, feio. Isso! Gosta assim quando os caras já chegam apanhando. Que inferno tá acontecendo aqui, velho? Opa! Pera aí. Filho da mãe! Seu filho da mãe! Venha! Que agora. Ah, meu Deus do céu! Explode aí! Explode aí! Meu! O que tá acontecendo aqui? Pera aí! Grenava você aí. Vamos nessa. Estamos quase lá. Opa! Meu Deus do céu! O que aconteceu? Eu passei no meio do fogo, não foi? Vamos lá, vamos confiar aqui na pistola. Ehe! Sempre volta a pistola da Tidy, ó. Que ela corre atrás de você. Vamos. Tá, filho da mãe. Sempre bota a pistola da Tidy, ó. Com o tipo de entrega. Venha. Ah, pera aí. Mudar aqui pra fogo. Essa shotgun é boa. Essa shotgun aqui é muito boa. Já foi pra você, feio. É, talvez o Jacobs não seja pro estilo que eu tô fazendo agora, que é mais corpo a corpo, que é chega, dá porrada, corre e tal, corre aquela zona toda. Opa, tem um ponto pra gastar. Que é isso aqui? Escudo. Deixa eu ver aqui onde é que eu posso usar. Que é isso aqui? Ah, deixa eu ver. Tem umas coisas no modo loot pra sua vida, eu recupero. Deixa eu ver. Eu ganho a segunda vida e restauro a minha vida. E corre tal, isso aqui pode ser interessante. Ou, quando eu dou dano combate corpo a corpo, eu aumento mais dano da minha arma. Vou usar isso aqui por enquanto. Mais dano, e a ideia é não entrar no modo loot por sua vida nunca! Jamais! Opa! Eu tenho que ativar aqui a parada de entrega, que tá aqui. Pronto, aperta esse botão. E... Definitely not the right one. Que parada é essa aqui, velho? Bom, não era isso que eu queria. Meu Deus do céu, e agora? Parece que tem um código aqui. Certo. Deixa eu apertar aqui agora. E beleza. É boa assim. Ok.
As granadas. Explode vocês aí. Tem que vir pra cá. Sai explodindo o povo. E granada. Deixa eu trocar aqui. O problema é que eu tenho que ficar esperto com essa parada aqui. Beleza. Opa, temos a galera aqui. E pum. Pra onde, pra onde, pra onde, pra onde? Opa, troca pra corrosão. Beleza. Oh, meu Deus do céu. Grenar pra você. E parada aqui de fogo. Mas tem a galera aqui. Opa, habilidade especial, bora. Uhul. Venha. Bum. Porrada na sua cara. Venha. E grenar pra você. Congela aí, vá. Congela que faz bem pra saúde. Congela que faz bem pra saúde. E agora tem os cabras aqui. Sinistro, você também congela aí. Congela aí, congela aí, congela aí, congela aí, pega fogo também. Aproveita que pega fogo, que faz muito bem pra saúde pegar fogo, né? Yep. Opa, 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 opa. Opa. Vem. Yep. Tamo aí. Primeiro esse desfaz do... da galera mais café com leite. E agora a gente tem que ir atrás do... dos cabra mais psicopata aqui. Oh, meu Deus do céu, tá travado, meu PC não travou. Meu PC tá travando, socorro. Pessoal, tamo de volta aqui. O problema é meu computador, como eu falei, ele não é muito bom, ele não aguentou. E o maior problema é o seguinte, o Windows não ajuda. O Windows, ele dá umas travadas legais. É tanto que eu tenho que desabilitar o Windows Defender, porque ele é muito pesado pro meu computador. E quando o que aconteceu que o computador travou foi que o Windows Defender voltou a funcionar. Ele volta a funcionar de vez em quando. O Windows Defender, ele funciona como um vírus, ele funciona independente da sua vontade ou não. Ele... é aquela história, o Windows, ele não é bem um sistema operacional. Ele é um vírus que a gente usa como um sistema operacional. Mas o objetivo principal dele é ser um vírus, é perturbar seu juízo, é encher o saco. É perturbar a vida das pessoas. Então ele funciona independente da sua vontade dele funcionar ou não. Se você falar assim, ó, eu quero o computador mais leve, eu quero que o computador tenha mais recurso para utilizar nos jogos, mais poder de processamento, o Windows fala, não, você precisa do Windows Defender. Não importa que o seu jogo não vai rodar por causa disso. Então você desabilita o negócio, ele volta a funcionar. Porque o objetivo do Windows, é como eu falei, o Windows, em primeiro lugar, ele é um vírus. Em primeiro lugar, ele não é feito pra lhe ajudar. Ele é feito pra perturbar o seu juízo. Então, mas voltou, eu meio que consegui desativar ele, mas é aquela história. É, independente do que você faça, ele pode voltar a qualquer hora. Pum! E pode... Eu quase perdi o... o áudio. O... cadê, meu Deus do céu? O negócio do... meu Deus. O negócio da imagem foi mais tranquilo. Agora, o áudio, eu... Quase... ah, filho da mãe. Não quero ir pra lá, não. Tá quase. Tome. Por que eu acho que esse negócio aqui vai estourar bem na minha cara? É porque vai estourar bem na minha cara. Né? É assim que esse jogo funciona. Cadê? Bum! Beleza. Não é. Beleza. E dá uma corrida aqui. Cadê você? É o bom que ele sozinho. Ele sozinho passa aqui no. Na parte. Cadê o maluco? Foi, aí você já foi, né? Aqui você já foi. Oh, você que tá com a arma de gelo. Não. Ah, filho da mãe. Será que eu consigo jogar esse barril pra frente? Explode aí. Joga uma grada aqui pra congelar a galera, né? Eu também sou filho de Deus. Joga aqui. Beleza. Mais outra grada. Vou botar aqui pro fogo. Opa.
Oh! Habilidade especial. Uhul! O cara fica dando move pra cima. Grava você. Primeiro eu tenho que eliminar essa galera aqui. Ok. Tá vindo a galera aí. Vai lá, Fê. Venha. Venha. Quero ver vocês passando aqui no fogo, venha. Passa no fogo aí, velho. Você não é o cabra? Vem passar no fogo, hein. Acabei passando no fogo. Vai. Filho da mãe. Que diabo foi isso que o cara jogou em mim, velho? Trocar aqui pra fogo. Oh. Bom que ele é meio lentão, né? Opa, mas ele pode se explodir, sei lá. Ele tá jogando alguma coisa em mim que eu não consigo ver. Ele tá jogando Tinks em mim? Ele tá jogando anões em mim? Ah, seu filho da mãe. O que é isso que ele tá jogando? Tipo, alguma coisa de... E vamos dar melhor especial pra derrotar esse cara. Já foi. Ok. Caramba, quase acabou aqui minha munição. Venha. Venha, venha, venha. Quero mais munição, irmão. Pronto, já consegui afastar aqui os inimigos. O que ele deixou cair aqui? 27. Esse negócio de estar nível mais baixo é complicado. Não. Vamos cá. Mas a batalha foi boa. Foi legal. Deixa eu ver aqui. E agora, será que o negócio vai? Aperta o botão. Mais uma vez. Cortei um satanás dos infernos aqui. Opa! E agora? Agora destruo o barril. Foi. Ah, o fragmento tá aqui. Beleza. Pronto. Agora nós temos 3 fragmentos. Podemos abrir o vault. E... deixa eu ver aqui. Ah, pra eu sair eu só preciso seguir aquele caminho que tava ali em cima. Beleza. Olha que essa área aqui tá muito sinistra. Dá uma... Você pega fogo do mesmo jeito, tem essa. E eu acho que eu tenho que seguir pra cá. E pra cá eu acho que é só isso. Tem muita agonia não. E pra cá... E beleza, aqui tem alguma coisa? Não. Deus ajude que não. E Satanás quando atenta. Que diabo é isso aqui? O cara tem uma cabeça de televisão. Esse jogo tem uma maluquice aqui. Que eu não sei não. Deixa quieto. Deixa eu ver aqui. Ah, por que eu acho que vai ter algum chefe, alguma coisa assim aqui? Que eu não queria que tivesse aqui. Venha. Beleza, já foi um. E esses cabras. Vamos sair correndo. Pera aí. Sabia que ele ia se explodir. Para aí de se movimentar, vá. Vamos. Ah, esses caras ficam se explodindo. Esse cara fica explodindo, que chatice. Cadê o Ray Wright? Estamos quase lá. Vamos pegar aqui. E vamos pegar aqui. E munição, pelo amor de Deus. Mais munição. E o Sr. Hammer tá dizendo pra eu correr, porque eles foram seguidos. E, ah, é algum chefe, né?